Arthur! Arkgamer 2010. É, Vitor, ainda pensei que costumando a falar o nome do meu canal. Ah, beleza, beleza. Tá, ó, gente, hoje a gente vai fazer de Lanarka pra Greater Rockford, né? É. Sim. Eita, velho, já comecei andando aqui. E o que vocês estão esperando? Clique no like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Se não, você não fizer isso em 5 segundos. E até a próxima vez que você for andar de avião, o seu avião vai cair. Então, o que está esperando? Se você não quer que seu avião caia, clique no like. Vem, Sani. É, clique no like em 5 segundos ou seu avião vai cair. Isso que ele falou. Eu não sei se você conseguiu atender porque tá meio bugado. É verdade. Nós estamos meio bugados no console. Então, vamos lá, Vitor. Vamos lá. E ó, gente. Vitor, vai mais rápido porque a gente tem só 4 episódios pra conseguir pegar todos os aviões, tá, gente? Só 4? Só 4, porque a gente não tá escrito. Viramos piloto de avião por 4 dias? Não, mas não significa 4 episódios. Pode ser 4 dias na vida real e quantos episódios que a gente quiser em 4 dias, né? É, então é um trabalhão aí pra gente criar esse... Não vou falar disso. Lembrando, galera, isso não é uma série. Não é um vídeo qualquer. A gente já gravou no vídeo de Bad Jane. Eita, meu! Desculpa, gente. Eita, velho! Eles. Eu não sei taxiar, velho. What? Mano, o vídeo travou, meu. É, eu travei aqui. A gente pode fazer quantos episódios que a gente quiser em 4 dias. É. Vitor, segue ligar o tempo, eu tô na controle errada, meu. Eu sei, você tem que ser copiloto, velho. É, vai logo. Não passageiro. É, vai logo. Ó, galera, tem um probleminha aqui. Vamos lá. Ah, na verdade eu sou Airline Pilot, Arthur, olha lá. Isso, verdade, galera, tu é Airline. Eu sou Airline, mãe. E como você vira Airline? Hã? Como você vira Airline? Eu não sei, eu... Entra no grupo do Pilot Training Flight Simulator, do Orange, 1, 2, 3, 4, 5. Eu não vou ter a menor ideia como faz isso. Não é que você entrou no meu grupo do Roblox? Uh-huh. Então, entra no grupo do Orange 12345, chamado Pilot Training Flight Simulator. Sério? É, e gente, se vocês querem saber qual que o nome do meu grupo é... É chamado Vitor e os Pros, tá? Eu não consegui nenhum número. Tem tipo pessoa do Roblox que já colocou os números os nomes que eu queria. Chamado, tipo, eu tentei. É, Família Gamer, já tinha. E eu acho que esse é o do Authentic Games, hein? Porque... Ou Família... É, Família Craft. Eu não sei. Mas quem... Ele faz uma... Família Craft, mas então deve ser um outro youtuber que tá com Família Gamer, porque muitos youtubers chamam de Família Gamer. Mas ia ser uma surpresa pra mim se esse nome tivesse livre, né? É. Ó, velho. O Vitor, meu console tá lagando. Quê? Meu console está lagando. Aí, voltou normal. Tá. Vitor, Technical Default, meu tablet se desligou do nada. Ah, não acabou a bateria, não? Acertou.
Eita, velho. Galera, eu vou ter que continuar só falando. Tá. Já que eu sou bonzinho. Aqui, velho. Meu Deus, você tá ouvindo? Calma aí. Vitor, Ah. Quê? Ah, tá. Véi. Tá carregando, né, o seu iPad, né? Hã? O que você acha? Que sim, né? Eu só tô te perguntando. Né, galera? Ó, Ó, e tem tem um outra também. Américas no Greater Rockford, hein? Tem um Ó, Américas. Vitor, lembrando, o próximo vídeo vai ser de Murder Mystery. O próximo vídeo de Roblox? É. Tá, então não precisa fazer no computador, né? Não, é verdade. Eita, Então, velho, galera. eu tô indo muito rápido. Eu tenho que ir aqui. Diminuir a Tá, velocidade. diminuir. A gente vai pousar Ó, na já pista 1, galera. tem. Tá, eu vou falar com a minha mãe rapidinho. Galera, Velho, eu esse tava. vídeo é só 6 minutos. Que estranho. Eu acho que é por causa da pista do Greater Rockford, é mais longa, né? Aí para taxiar para a pista É maior, né? é maior. E também a pista de Lanark é mais rápido de você ir para lá. É verdade. E, gente, se vocês aí dos Estados Unidos, Não, que Estados Unidos, velho? É do Brasil. do Brasil, galera aí do Brasil. Tá, agora eu pousei bom, hein? Eu pousei bem esse, hein? Vitor, eu vou assistir o vídeo porque agora não consigo assistir. Eu vou assistir na próxima, mano. Vou assistir. Tá. Ó, tem um Dreamlifter ali que não sabe pilotar. Vitor, quando eu tava aprendendo a pilotar a minha Conchete, que eu fiz na Happy Club, Aham. um amigo que gostava dos 47 pegou um Dreamlifter e ele não sabia taxiar nem taxista. Véio, que isso? Oi, gente. Já, essa coisa aconteceu a mesma coisa comigo, tá? Só que demorou um dia só pra aprender a taxiar direito e demorou 10 dias pra aprender a fazer o pushback. Sério? Oi, e galera, se vocês quiserem vídeo de cargo, de Dreamlifter, Buzz Beluga, dá like no vídeo e se inscreva-se, hein? E também deixa os comentários. E deixa os comentários que o Arthur quer. Quer dizer, o Ark Game. Melhor tu me chamar de Arthur mesmo. Tá, melhor chamar de Arthur mesmo. Oi, veio! Alguém pegou uma Brites. Sério? E Uhum. galera, no nosso último vídeo será a gente vai pilotar o A380 no nosso É. vídeo de pilot. É. Airline Pilot. No último vídeo de Pilot Training, a gente vai pilotar um A380. Ah, é uma American 777 que eles pegar, que ele que tá aqui no Greater. Sério? Ah, tá. Véi, eu não consigo pilotar, véi. Falou? Vitor, é impressão se o console tá travado? Se o meu quê? O console tá travado. Sei lá. Tá, eu parei aqui. Tá certinho, galera. Quer dizer, não tá certinho, mas tá na porta, né? Aqui, ó, véi. Oi, gente, foi isso por hoje, galera. Olha isso, deixa eu te mostrar aqui, ó. Tem uma Américas e a gente, a Emirates A330. Tá, ó, galera, tchau.